Olá, Fabrício Vanessa aqui. Vamos conversar nesse vídeo sobre atrair clientes. Como atrair clientes? É, boa parte das pessoas que estão aqui no canal né, tem algum tipo de negócio porque eu recebo inúmeros inúmeros pedidos falando exatamente sobre isso. Né? Ah, Fabrício, eu tenho uma loja, como que eu faço para ter mais clientes? Eu tenho um. Eu sou coach, eu tenho um consultório. Enfim, nesse vídeo. Eu vou explicar para você três coisas que você precisa fazer para literalmente falando, fazer os clientes virem atrás de você, tá? Você não precisa correr atrás deles, mas eles virem atrás de você. Se você aplicar essas três coisas que eu vou comentar aqui, é garantido que isso vai acontecer, tá? Antes de tudo, antes de falar essas três coisas, assim, olha, existe uma coisa básica aqui relacionada a negócio, porque é o seguinte. Beleza, aí eu quero atrair clientes, mas o básico é que o seu negócio ele seja um negócio bom, um negócio que faça sentido a pessoa comprar de você. Né? É, por exemplo, né? ah, não, eu, eu quero atrair clientes para o meu negócio, mas é, eu vendo algo, por exemplo, vamos supor, vamos supor que eu vendo é, algo que seja, enfim, que outras lojas também vendam, né? sei lá, um, um carregador de celular, por exemplo. E tem lojas que vendem por 30 reais, eu vendo por R$100, uma loja do lado da outra. É bem possível que você não vai conseguir ter sucesso nisso. Ou então, se o atendimento for ruim, enfim, essas coisas básicas, tá? É, isso é, é importante dizer isso, né? porque, por mais que eu tô dizendo, por mais que seja básico, às vezes a pessoa quer que a coisa aconteça de uma forma milagrosa, mas não está não disposta ali a fazer as, as mudanças necessárias. Então, é preciso saber o mínimo que seja de negócio. Né? E muitas vezes acontece de. É, ter um livro que chama O Mito do Empreendedor. Né? Muitas vezes a gente. Começa a empreender simplesmente por, por gostar de fazer uma coisa, né? por entender de uma determinada coisa. Por exemplo, uma pessoa gosta muito de cozinhar. Ela fala assim: Poxa, eu gosto muito de cozinhar, então eu vou abrir um restaurante. Mas é uma coisa completamente diferente. Uma coisa é ela cozinhar muito bem e tal, e outra coisa é gerenciar aquilo. Tá? Então, antes dessas três coisas, é preciso que o seu negócio seja bom. Ok, o seu negócio é bom, então beleza, você vai conseguir aplicar essas três coisas aqui. E a primeira coisa que você precisa, na ordem mesmo, é ter o que eu chamo de uma mente sã para o dinheiro. Mente sã para o dinheiro. O que, que é isso? É você gostar de ganhar dinheiro, é você não ter medo de ganhar dinheiro, é você não, é, por exemplo, poxa, mas e se esse negócio crescer? Aí ah, eu vou ter que contratar funcionário, aí ah, o, o imposto vai aumentar, ah, e aí e se todo mundo ficar sabendo que eu estou ganhando dinheiro e vier me pedir uma ajuda? Enfim, essas são as crenças limitantes sobre o dinheiro. Né? E se você tiver isso, se você pensar é impossível que o seu negócio prospere. Né? Conscientemente você quer que ele prospere, mas inconscientemente, inconscientemente tem vários medos ali que fazem com que ele não prospere. E é o que está no seu subconsciente que efetivamente faz as coisas acontecer. Tá? Sobre isso, eu gravei um vídeo há um tempo atrás falando sobre oito medos que afastam dinheiro, vou deixar o link dele aqui. Se você não assistiu, o sugiro que você assista, onde eu detalho mais sobre isso. tá Então a primeira coisa é isso. Eu preciso querer, querer, querer de todo o coração mesmo. Não querer só, sabe, aí ah, eu quero conscientemente, mas inconscientemente eu tenho medo disso. Se tiver esse medo, não vai funcionar. Beleza? Então, essa é a primeira coisa: ter uma mente sã para o dinheiro. Ok, já tenho aqui uma mente sã para o dinheiro. Agora a segunda coisa que você precisa é ter a consciência de que isso que você quer já é real, ou seja, de que você já tem os clientes, a consciência de que você já tem os clientes, mesmo sem ter, mesmo se só tem moscas aí na sua loja ou se é um negócio digital, se não conhece ninguém, se, enfim, se ninguém conhece o seu negócio, você ter a consciência de que isso já existe, de que já é real. Isso é o princípio de tudo que a gente conversa aqui. E como que você pode fazer isso? Uma forma de fazer, que é uma forma muito eficiente, é através das afirmações. E para esse caso aqui específico, você pode usar a seguinte afirmação: Como eu consegui que o meu negócio prosperasse tanto e tão rapidamente? Como eu consegui que o meu negócio prosperasse tanto e tão rapidamente? Então essa é uma maneira muito eficiente, né? a afirmação de colocar isso na sua mente e que você já tem isso. No caso aqui, você conseguiu o seu negócio prosperar e que isso aconteceu rapidamente. Se você tiver isso na mente, isso acontecerá com toda certeza. Beleza? Mas esse é o segundo passo. O terceiro passo é, desses, desses aqui, é um passo que a maioria das pessoas vão fazer de tudo para não ter esse passo. Né? Por quê? O erro que muitas vezes acontece, eu deixo sempre claro que é o seguinte. Muitas vezes a gente quer a coisa... Tendo a ação sem ter a mentalidade não funciona. Né? Então, por exemplo, aqui, ah, eu tenho medo de ganhar dinheiro, mas eu quero fazer de tudo para ter os clientes. Não vai funcionar. Mas também, só ter a consciência não é o que resolve. Né? Porque muitas vezes é isso. Ah, eu quero ter isso aqui na minha mente e tudo. Existe uma ação envolvida. E na, na grande maioria das vezes é preciso a ação para isso. E essa terceira coisa é a ação de gerar valor primeiro gerar valor para a pessoa antes de querer vender para ela. Tá? Eu já falei sobre isso aqui outras vezes, mas é, isso é, como, é a técnica do jardim. Né? A técnica do jardim, que é o que? N, praticamente todas as empresas, né, elas querem, imagina que os potenciais clientes são borboletas, e todo mundo quer capturar a borboleta ali, de tudo quanto é jeito, né? do compra aqui, compra aqui, aqui é mais barato, vem aqui, vem aqui, vem aqui, enfim... E a borboleta não quer isso. Não quer isso. A gente, você como consumidor, sabe, eu como consumidor sei o quanto é chato se alguém querer ficar empurrando alguma coisa o tempo todo, querer, enfim, quiser te vender algo o tempo todo. Isso não funciona, sabe? Pode funcionar é, para algumas pessoas, mas enfim, a outra forma é ele vezes melhor. É que é você criar um jardim para que essas borboletas venham. E, como assim, Fabrício? Como assim criar um jardim? Exemplo, exemplo aqui, ó. Esse canal do YouTube é um jardim, é um jardim. Existem inúmeros potenciais clientes meu aqui, inúmeros. Mas a grande maioria não são clientes. A, a grande maioria das pessoas que assistem aqui os vídeos não compram é, os meus produtos e não tem problema nenhum nisso. Não tem problema nenhum. Vou te dar um, um fazer uma continha básica aqui para você entender essa questão de gerar valor primeiro. O quanto que isso é poderoso, tá? Vamos citar aqui um exemplo. Vamos supor que a cada mil pessoas que assistam aqui os meus vídeos, apenas uma compra. Uma compra. Ou seja, eu gerei valor para mil pessoas e uma comprou, ok? E vamos supor que o que eu esteja vendendo para essa pessoa custe 100 reais. ok? Ou seja, se um vídeo 10 mil pessoas assistirem um vídeo meu, existe o potencial de que mil eu, eu, eu ganhe. Mil reais com esse vídeo, ou seja, eu criei um vídeo, eu direcionei essas pessoas, né? algumas pessoas que, que fizeram sentido isso para adquirir algo meu e uma quantidade dessas pessoas compraram, ou seja, eu ganhei mil reais se 10 mil pessoas viram esse vídeo meu. Aqui não é um dado estatístico certinho, tá? é pra, apenas para você entender isso. Isso é gerar valor primeiro, entende? Se eu quisesse, é, empurrar para as pessoas, ou seja, para essas mesmas 10 mil pessoas, falar, compra aqui o meu produto, compre. É possível que talvez uma comprasse, ou nenhuma. Sabe? Por quê? Porque eu não gerei valor primeiro. Então, essa questão de gerar valor primeiro é isso. Você é entregar algo de interessante para a pessoa antes de falar para ela comprar de você. Sabe? Isso é, nossa, isso é extraordinário se você aplicar isso no seu negócio. É extraordinário. Sabe? Isso, isso é o que efetivamente faz as coisas acontecerem você é, pode ver que o meu exemplo ou N outras pessoas né, que poxa, prosperaram bastante como? entregando valor primeiro e dessas pessoas que ela entrega valor uma pequena parte dessas pessoas adquirem produtos mas essa pequena parte é uma parte que vale muito a pena todo o trabalho que a gente faz tá? e você pode aplicar isso para absolutamente qualquer negócio Absolutamente qualquer negócio. Então, esse terceiro passo, como eu disse, é o passo que boa parte das pessoas não vão querer, porque dá trabalho, mas é o que efetivamente faz enfim, faz as coisas acontecerem. Tá? E especificamente sobre isso, é, na semana que vem né, a gente vai lançar aqui a série de vídeos, eu falei com você no vídeo passado, a série Negócio de Valor, eu e Misael Michel, onde a gente vai explicar mais em detalhes sobre isso. Né, que isso de gerar valor primeiro é o que a gente chama de um negócio de valor. Você gera valor e você é recompensado por esse valor que você gera, muito bem recompensado por esse valor que você gera, tá? Se essa questão de gerar valor não é, não fica muito claro para você quando falo assim, assista essa série de vídeos que a gente vai fazer na próxima semana e aí tudo vai ficar mais nítido e claro para você, tá certo? Fez sentido? Aqui é a nossa conversa, deixa um comentário aqui dizendo o que você achou, dá um like se você gostou e se não é inscrito no canal ainda se inscreva e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. É isso, um abraço e até a próxima!